Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um ponto fantasia de quatro carreiras intercalado, tá? Ele é múltiplo de 8 mais 1. Então, primeiramente, eu faço 8 mais 8 mais 8 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais uma correntinha extra. Então, a primeira carreira, vou fazer uma, duas, três correntinhas para virar. Um, dois, três, aqui na quarta correntinha, um ponto alto sem terminar, novamente mais um ponto alto sem terminar e arremato. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou pular aqui, um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo, aqui no seguinte, um ponto baixo, e aqui no seguinte, mais um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Pulo um, dois, e aqui no terceiro, eu faço três pontos altos, fechados juntos. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Uma, duas, aqui na terceira, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. E aqui no seguinte, um ponto baixo, e assim eu vou até o final. Então, da mesma forma que eu começo, eu termino, tá? E aqui eu fiz uma bolinha. Então, a segunda carreira, duas correntinhas, vou virar, tá? Aqui nesse mesmo lugar, meio ponto alto, ok? Então, aqui nesse espaço, meio ponto alto, uma vez. Duas, três, quatro, ok? Passo para o próximo espaço e vou repetir: um, dois, três e quatro. Aqui em cima da bolinha. Um, aqui no mesmo lugar, dois, aqui no mesmo lugar, três pontos altos, três meio ponto alto, desculpa. Então, aqui no espaço, um, dois, três e quatro. Passo para o próximo espaço e vou repetir. Ok? Então, aqui no último, em cima da bolinha, eu fiz um também. Ok? Então, a terceira carreira, uma correntinha, vou virar aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no seguinte, mais um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Tá? Então, aqui vou pular. Contando aqui, ó, desse espaço, tá? Um, dois, três, quatro. Aqui no quinto ponto, um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois. Aqui no seguinte, três pontos baixos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. E aqui novamente, ó, desse espaço, um, dois, três. Aqui pulo o quarto, venho aqui no quinto e faço novamente um ponto baixo para cada ponto nesses três pontinhos aqui centrais, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Então, aqui é novamente a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, aqui no quinto. Um ponto baixo e aqui no último mais um ponto baixo, ok? Então, aqui a carreira 4, eu vou repetir essa carreira, uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, aqui no seguinte, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Aqui no ponto baixo,
um ponto baixo, aqui no seguinte um ponto baixo e aqui no seguinte um ponto baixo. Então agora é só repetir, tá? Sete correntinhas e um ponto baixo para cada ponto. Sete correntinhas e aqui eu termino com dois pontos baixos. Então eu vou fazer a primeira carreira, só que é intercalado, tá? Então aqui uma correntinha, vou virar aqui nesse mesmo lugar um ponto baixo e aqui no seguinte mais um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Então aqui eu vou pular a correntinha. Um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, eu faço a minha bolinha de três pontos altos fechados juntos. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Então aqui no ponto baixo, eu repito novamente, um ponto baixo para cada ponto baixo da carreira anterior, tá? Que são três. Um, dois, três, quatro. E aqui eu pulo novamente. Um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, faço novamente a bolinha, tá? Então é só seguir fazendo assim, ok? Então agora eu vou repetir a segunda carreira. Uma correntinha, vou virar aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, tá? Então, aqui ó, eu vou fazer quatro meio ponto alto no espaço aqui, três e quatro. Aqui em cima da bolinha, eu faço três meio ponto alto, tá? São os três pontos centrais, ok? E aqui eu repito novamente, tá bom? Então, vou repetir a terceira carreira. Uma, duas, três correntinhas para dar altura e mais três de espaço. Vou virar, tá? Então, aqui eu vou contar. Um, dois, três, quatro, aqui no quinto, meio ponto alto. Aqui no seguinte, meio ponto alto. E aqui no seguinte, meio ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. E aqui é só repetir. Um, dois, três, quatro, aqui no quinto, meio ponto alto. Aqui, meio ponto alto. E aqui no seguinte, meio ponto alto. E assim eu vou. Então, aqui para terminar. Uma, duas, três correntinhas e um ponto alto aqui no último ponto, tá? Aqui onde tem um ponto baixo, ok? Então agora é só repetir essa carreira aqui, tá? Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou virar, tá? E aqui onde tem o ponto baixo, faço ponto baixo, ok? Onde tem a correntinha, faço as correntinhas. Então agora é só voltar à primeira carreira, ok? Então aqui eu faço uma, duas, três correntinhas, viro aqui no mesmo lugar, mais dois pontos altos, fechados juntos. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui onde tem o ponto baixo, eu vou repetir os pontos baixos. São três pontos baixos aqui. Aí eu sigo fazendo uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo aqui, um, dois, três, aqui na quarta correntinha, eu faço minha bolinha. Então é só seguir fazendo esta carreira e as demais. Olha só que lindo esse ponto. Então é isso, se vocês gostaram, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.